paralítico. Não tem como. Não tem. Aqui é pai e filho, acabou. Olha só a relação do Christian Bell com Rodrigo Amendoim. Parece ser algo verdadeiro. E outra, aqui é pra vida inteira. Onde eu for, Christian Bell. Onde eu for, isso. Amendoim. Christian Bell. Parece que quando ele fala, eles são inseparáveis. Relacionamento, conselho. Então isso já foi a fonte. Que você não me deu dinheiro. Já também. Você não me deu dinheiro, você... Aqui, o Rodrigo Amendoim meio que dá uma engasgada quando ele fala. O pai, a gente fala, a gente é pai e filho. A gente só se separa... Só se você não quiser mais minha metade, se você morrer. Fora isso, não tem como separar a gente. Amendoim revela que o Chris foi quem estendeu a mão pra ele. Quando ninguém me quis, ninguém queria me ajudar. Ninguém queria me ajudar. Pelas formas das coisas que eu já fiz, pelo meu passado, ninguém queria me ajudar. E você estendeu a mão. E ele falava isso não só na presença dele. Quando o Chris não estava, ele também dizia as mesmas coisas. Só tem uma pessoa aqui que quer que todo mundo cresça. Christian Bell, a inteligência que Deus deu a ele é única. No sepultamento do garoto, o Christian repetiu o mesmo discurso de amizade eterna. Ele não sabia nem abraçar. Ele não sabia nem abraçar ninguém, porque ele nunca teve isso. E eu comecei a abraçar ele, ele ficava achando que era verdade. Com o tempo, ele começou a aprender a abraçar e a beijar. Eu tratava ele como eu trato Sofia, pô. Eu abraçava ele, beijava, ele me beijava. Ele falou que a gente ia ser pra sempre. E a pessoa tá falando, ah, eu não cuido dele, eu cuido dele. Ele no primeiro dia que foi isso. Ele já teve problemas de traumas. Por causa dessa família que fez miséria com ele. O bichinho. Que coisa. Deixa o like e segue aí para mais vídeos. E até a próxima. Tchau. O bicho cheio de trauma por causa da família, se sentia inferior, se sentia feio. Ele te cuidando tudo disso, marcava terapia, ele não ia. Marcava um monte de coisa, toda a pessoa doente, uma desgraça. E parabéns pra todo mundo que xingava ele na internet.